Se você conhece a melhor Jolin que está aparecendo aqui na tela, aí na descrição. Se quando você entrar no site, você vai ver o nome da loja aqui em cima. E se você apertar aqui nos três traços, vai aparecer vitrines que são. Vitrine que tem produto já que aparece no canal. Se você entrar na vitrine dos produtos que aparecem no canal, tem os produtos que aparecem lá e aparecem no canal. Tem a camisa preta do Corinthians que eu tenho assinada por aí do Senna. O celular, capa de celular, notebook, mochila para carregar o notebook e carteira gamer. Lógico que eu fiz uma vitrine especial para o Dia das Crianças, que tem os melhores brinquedos que a criança da Tola. Que está na moda hoje em dia. É muito legal a loja. Fale, confira e compra. E vamos para o vídeo. Eu sei, aqui só tem assuntos divertidos, assuntos que entretêm a gente mais. Esse vídeo, infelizmente, tem uma notícia ruim. Infelizmente, por dois motivos. Como eu já falei aqui no canal, muito raro ter uma notícia triste. E o segundo motivo é que foi. É susto do primeiro vídeo que eu faço propaganda da minha noite. Mas vamos lá. Dia 6 de setembro de 2009, de 2019, o governo do Rio de Janeiro decretou uma lei, não sei como que fala, quando um político faz uma lei que entra em vigor, falando que o peixe entre dois homens e entre duas mulheres, precisa ser censurado. Censurado que eu estou falando não é banido do mundo, da face da terra, não é? Por exemplo, passa um filme na televisão que tem peixe lésbico e peixe gay. Esse filme peixe vai ter uma classificação proibida para menores de 18 anos por causa do peixe gay e do peixe lésbico. Tá certo que essa censura é melhor do que a censura de banir da face da terra, mas. Sabe por quê? Ele quer censurar o peixe gay, peixe lésbico. Muito bizarro. Ao mesmo tempo é muito triste. Porque em pleno 2019 tem essa censura. Ele fala que é pornografia explícita. E como a criança não pode ver pornografia, então. Se você concorda, comenta nos comentários. Se você não concorda, deixa um like e comenta nos comentários. Apaga.
que se eu for mostrar os tututus da minha loja que tem a ver com o assunto do canal, se não aparece que disse que não achei, então vamos na. É isso mesmo, se você quer é a favor do movimento LGBT, tem uma caneca personalizada com as cores do movimento que custa apenas R$ 35,90. Ou se você quer, pode prestigiar essa caneca com parada para o seu namorado, ou se você não explica, pode dar para a sua namorada. Enfim. Uma caneca muito boa para tomar chá, tomar café, um link para você direto para o apaixonado por tudo está na descrição. Então vamos para mais tututus relacionados ao mundo LGBT. E se você gostou, deixa um like e se inscreve, ativa o sininho. E se você quiser alguma coisa, é só abrir o site da loja para você pesquisar o que você quer. Até o próximo vídeo e falou!